Bye-bye. Thank you.
Porque o homem não chora. O homem não chora. Oh, que bonito. Gostei muito de ver, a Dona Ivana dançar com a afilhada. Não gostaste de ficar vindo? Ver a madrinha e a afilhada a dançarem. A ideia é a minha madrinha, da MGO em segredo. Não é? Não tem problema nenhum. Mas olha lá bem para a minha cara, se não tem problemas com alguém. Desculpa, mas madrinha. Ainda bem. Ela vai casar? Ainda bem. É madrinha. Madrinha, olha, olha as duas assim. Bem, vocês gostam muito de ir lá para a cozinha. Não sei se vão ver a frigideira, a parte de baixo. É muito triste as pessoas empurrarem as culpas para os outros. Olha, a MGO pode ter muitas coisas más, mas tem uma coisa boa. Ela assume sempre quem faz. Coisas más é trazer essa coisa vestida. Visto, visto e trazido outra. De manhã cedinho eu salto. Thank you.
Vamos.
Obrigado. Então nem é tarde nem é cedo. É agora que vamos acabar com isto. Obrigado a todos. Se já não nos encontrarmos, um Feliz Natal e uma excelente passagem de ano. E agora vamos à despedida. Vá lá. Oi, então está de novo, está de novo.
Obrigado, boa noite a todos. Obrigado. Trabalho.